What is up, good people? We are back with another reaction video. I hope you guys are well. I hope you guys are good, man. Bon dia, hola. Hope everyone is doing well, man. We are back with a reaction video to Reactionize. You guys told me I have to check out this song. Last week we checked out Negro Drama, and you guys were like, bro, you have to check out Vida Loca Part 2. So that's what we're about to check, man. If you're new to this channel, hit the subscribe button. If you're a returning subscriber, be sure to smash that like button. If you're Reactionize fans, be sure to leave a like, man. I know this one's gonna be deep because, man, the last song we listened to, Negro Drama, hit me, man. That was a proper song. It was a song that basically spoke about us as black people, where we're coming from, where we are, and how we have to awaken our minds and understand who we are. Absolutely beautiful song. I'd love to see what Vida Loca is, about. So without further ado, let us react to Reactionize Vida Loca Part 2. Tá vendo aí? Olha como vocês andam. Tudo sujo. I love Reactionize because they make music for the people, man. They talk about social things, things that are happening, and things that people are going through. Vocês nem entra. Esse jeito aí nem cachorro vai olhar para vocês. Olha aqui, ó. Is he checking his clothes? Like his swag. Olha aqui, olha aqui. Vocês nunca vai entender esse aqui. Aí, conhece o All Star, né? É esse. Vamos aos trapos. Acordado, acordado. The song on the radio. Dá foto? Tira uma foto nós aqui. Tem dinheiro, tem dinheiro. Pode vir. Vem cá, vem cá, vem cá. Tira a foto. Take a photo of us real quick. Tá vendo aí qual é que é? Com nós vai estar sempre com foto bonitinha. Acorda pra vida. Ah, é isso mesmo? Tô helping me, mano. Are they not supposed to be chilling with these guys, yeah? Eu já não te disse que eu não quero você andando com esses moleques? Meu, nós tava lá primeiro, não foi não, meu chão? Eu sei que esses moleques tava lá pra aquele fuma, eu já falei isso pra você! Meu chão, não tava lá primeiro, chegou cheio. Já arrumou a casa? Já, mãe. Já rezou? Já, mãe. Sim. Só que você engana quem? Ô, mãe, tô enganando. They're not supposed to be with those guys, or they didn't do their chores. Something like that. Tem que te mostrar um tênis que eu vi ontem aqui, vim aqui na loja. Dá uma olhada nesse All Star, meu. Meu. Ô, moça, quanto tá esse tênis aqui? Uau. Uau. They don't give them customer service because of how they look, man. That's a BS. Capaz, they're going to 2004. Firmeza total, mais um ano se passando aí, graças a Deus a gente tá com saúde aí, moro? Muita coletividade na quebrada, dinheiro no bolso, sem miséria, e é nóis. Vamos brindar o dia de hoje, porque amanhã só pertence a Deus, a vida é louca. Deixa eu falar pra você, tudo, tudo, tudo vai, tudo é fácil, irmão. Bandão, de cordão de elite, 18 pilates, põe no pulso logo um bright, que tal, tá bom? De lupa, bochilon, bombeta, branco e vinho, champanhe para o ar, que é pra abrir nossos caminhos. Pobre é o diabo, eu odeio ostentação. Pode rir, rima, não desacredita não. É só questão de tempo, um fim do sofrimento. Um brinde pros guerreiros, é por vinho, eu lamento. Vermes, que só faz peso na terra. Tira o zóio, vê se me erra. Eu durmo pronto pra guerra e eu não era assim. Eu tenho ódio e sei que é mal pra mim. Fazer o que se é assim, vida louca, cabulosa. I'm sure he's just speaking about the conditions of his, where he's from and his hood. Eu que sempre quis um lugar gramado e limpo assim, verde como o mar, cercas brancas, uma seringueira com balança, desbrincando pipa, cercado de criança. Ho, ho, brau, acorda sangue bom, aqui é Capão Redondo, tu não, Pokémon, zona sul é invés, é estresse concentrado, coração ferido por metro quadrado. Quanto mais tempo eu vou resistir, pior que eu já vi meu lado bom na UTI. Meu anjo do perdão foi bom, mas tá fraco. Culpa dos imundos, do espírito opaco. Eu queria ter pra testar e ver. His flow, he's got that, you can feel he's got that old school OG flow to him. Isso que cês querem, vem pegar.
jogar no rio de merda e ver vários pular. Dinheiro é foda, na mão de favelado é mó goela. Na crise vários pedra, 90 esfarela. Vou jogar pra ganhar o meu money, vai e vem. Porém, quem tem, tem, não cresço zóio e ninguém. They got Tupac in the background there, shout out, man, Tupac. Vai reclamar com Deus, imagina nós de Audi ou de Citroën, indo aqui, indo ali, só punch, vai e vem. No Capão, no Apurá, vou colar na pedreira do São Bento, na Fundão, no Pião, sexta-feira. Para! What happened there? The police just stopped them. Ouvindo Cassiano, os gambé não aguenta. É, mas se não der, nego, o que tem? O importante é nós aqui, junto no que vem. E o caminho da felicidade ainda existe. É uma trilha estreita em meia selva triste. Quanto você paga pra ver sua mãe agora e nunca mais ver seu pivete? Embora da casa, dá o carro, uma Glock e uma FAL. Sobe cego de. Oh, these are the same. Kids that were together, now they've grown up. I guess us, the unlawful activities have taken the path they've chosen. The path that life has given them led to unfair circumstances. Só quem é vai sentir. E meus guerreiros de fé, quero ouvir, meus guerreiros de fé, quero ouvir. Programado pra morrer, nós é. Lado direito, certo, é ganho que der. Firmeza, não é questão de luxo, não é questão de cor, é questão que fartura, alegra um sofredor. Não é questão de preza, negou, ideia é essa, miséria traz tristeza e vice-versa. Inconscientemente vem na minha mente inteira, na loja de tênis, o olhar do parceiro. Give me those, give me everything. O azul, o vermelho, o balcão, o espelho, o estoque, a modelo, não importa. Dinheiro é puta e abre as portas dos castelos de areia que quiser. This is the same kid when he was young. They laughed at him for wearing slippers. Now he's buying everything else. Seu enterro foi dramático, como o blues antigo. Mas de estilo, me perdoe, de bandido. Tempo pra pensar, quer parar, que cê quer viver pouco como um rei ou muito como um Zé. Às vezes eu acho que todo preto como eu só quer um terreno no mato, só seu. Sem luxo, descalço, nadar no riacho. Sem fome, pegando as frutas no cacho. Aí, truta é o que eu acho, quero também, mas em São Paulo. It sounds really good, man. His flow is absolutely incredible. Vida louca. Vida louca. What a crazy life. A vida louca means crazy life. Vamos. Yeah, him. E aí, tio, vamos colar ali no movimento ali, colar ali no shopping ali. Trocar ideia com as minas ali, fazer um peão. Nós dois, pá, com as minas. Yeah, man, that was Ractionized with Vida Loca Part 2, man. Absolutely, absolutely touching song, man. Telling the story of, I would assume, life in Sao Paulo and just growing up in the system and how, I guess, telling the story and the journey of those two boys who were laughed at the beginning by those other richer kids and how their life turned out and stuff like that, the life paths they chose. An absolutely enjoyable song. As soon as the beat dropped, man, I knew it was going to be a very story-like song, a song that spoke and told us something and a deeper meaning and just
wanting us to listen and pay attention. I really appreciate Reactioneers. They're those, like I say, they remind me so much when I listen to this beat of Immortal Frequency. If you guys have never heard of, I'm saying Immortal Frequency, Immortal Technique. If you guys have never heard of Immortal Technique, be sure to check him out. One of the greatest rappers, Latin rapper, but he used to rap in English. So yeah, Reactioneers, but shout out to them, and absolutely, I have nothing but respect for Reactioneers. Absolute legends. Absolutely legendary, man. Yeah, man, shout out to you guys if you made it this far throughout the reaction video. If you did, be sure to hit that subscribe button if you're not yet subscribed. If you enjoyed this, be sure to leave a thumbs up. Let me know in the comment section what else to check out, and I'll be sure to do that. But until the next reaction video, I've been your boy, Akram Soul. Obrigado, mi amigos. Buzz.